She's got a knack for hurting me. Is it the word she says? The only thing that keeps me here are her eyes in the morning. Well, I've packed my things 1,000 times. Oh, and I've faked believe all her lies for the last time. The other day I drew myself a map so I can figure out your... Putz, rapaziada, o meu curso de faculdade é um lixo, cara. Tenho três pessoas lá que são péssimas, cara. Um é um traveco, parece uma ovelha. A outra é uma homem. E a outra é tipo aquelas piriguetes, sabe? Tipo, dedinho na boca e tudo mais. Peraí. Olha só quem tá vindo aí, cara. Não acredito. Caramba, as portas do inferno abriu. Senhora. Nossa, cara. Gremlin com certeza, cara. Nossa. Jesus Cristo. Não, fica assim, não. Ele era muito zoado. Não. Pelo amor de Deus, calma. Calma. Que porra é essa, Pedro? Nossa, amiga. Que coisa feia que eu lembro. Eu não acredito nisso. Que bosta, velho. Time jogou muito. Mano, o time jogou muito. Hora, hein? Eita, me chamando. Pera aí, só um minutinho, jogou aí já. Caraca, maluco. Que isso, velho? Nossa, quem que é, velho? Tá vindo aí. For the last time. The other day I drew myself. Take it to New York first thing.